Olá, tudo bem? Meu nome é Sky Smith. Seja bem-vindo ao canal Tempo Fã, seu filme sai notícias. Um filme estreou em 2013 e é? É o filme Red 2, Aposentados, ainda mais perigosos. No elenco desse filme tem o Bruce Willis, muito conhecido por vários filmes muito legais, Duro de Matar. Bruce Willis. Red 2, Aposentados e ainda mais perigosos é um filme de ação comédia. É a sequência do filme de 2010, Red. Red, Aposentados, Perigosos, 2010. O filme Red 2 custou 84 milhões para ser feito. O filme arrecadou bilheterias no cinema, 148 milhões. Red 2, Aposentados, ainda mais perigosos. Esse filme possui crítica de 42% no site Rotten Tomatoes, site de crítica, 42% de crítica. O filme é inspirado em uma série limitada de quadrinhos de mesmo nome, criada pelo Harry Elias e Kurt Cullianer, publicada pela DC Comics com impressão da Homage Comics. O agente aposentado da CIA, Frank Moses, reúne sua equipe improvável de agentes de elite para uma missão global: rastrear um dispositivo nuclear portátil que está desaparecido. E eles enfrentam assassinos, terroristas e oficiais do governo. Red 2, Aposentados e Ainda Mais Perigosos é um filme do Bruce Willis de ação, comédia, um filme de 2013, a sequência do filme de 2010, Red, Aposentados, Ainda Mais Perigosos. Até a próxima e tchau!